gente! Mais um dia do nosso Ana Todo Dia, mais um vlog no ar. Hoje é quinta-feira, dia de Corpus Christi, então é feriado, né, aqui na cidade. Enfim, já são quase 5 horas da tarde, ou já são. Enfim, já é de tardezinha. E aí, eu vou aproveitar agora esse fim de tarde, até uma parte da noite, pra eu dar uma organizada ali no meu quarto, tirar uns produtos de cabelo que eu já não uso mais, tirar algumas embalagens vazias que ficam ocupando espaço, produtos que eu e minha irmã não usamos mais, ou até mesmo que a gente usa, mas que tem algum outro repetido ou parecido. E aí, eu decidi gravar tudo pra vocês, mostrar pra vocês como que funciona essa minha organização. Vou ver se eu consigo organizar algumas outras coisas no meu quarto também. Eu amo arrumar quarto, gente, sério. Assim, eu sei que muita gente não gosta, mas é algo que me relaxa muito, sabe? Eu coloco um fone de ouvido, fico ali ouvindo uma música, ou ouvindo alguma aula, alguma, enfim, alguma coisa. E eu amo, amo demais. A sensação de ver tudo organizado depois me traz uma paz, assim, que eu não sei nem explicar. É algo que eu gosto muito de fazer. E eu espero que com esse vídeo vocês se sintam motivadas também a darem aquela organizada no quarto, a tirarem as coisas que vocês não usam mais. Sobre os produtos de cabelo, né, e cosméticos no geral, vocês vão ver que eu tenho muita coisa. De verdade, assim, tem muito produto. Eu sei que uma pessoa normal não teria tudo isso, mas a maioria dos produtos que eu tenho são pra fazer testes aqui pro canal, são de marcas que eu trabalho, então eu preciso também ter um acervo de produtos pra produzir os conteúdos pra vocês, pra testar, pra fazer comparação. E muitos eu comprei também pro quadro de rotina capilar usando apenas uma marca que tem aqui no canal. E aí eu já vou aproveitar pra tirar aqueles produtos que eu já testei e não curti tanto assim, mas ainda tem outros que eu não testei, então ainda ficam aqui. Enfim, vocês vão ver que é bastante coisa, mas é porque realmente faz parte do meu trabalho, né? Mas enfim, eu sei que vocês gostam de ver, muitos de vocês tinham curiosidade, né, pra saber como que eu organizo também os meus produtos, se é por categoria ou é por aqueles que são mais meus favoritos. Enfim, vou mostrar tudo pra vocês, então bora lá! Nessa parte aqui do armário do nosso quarto é onde a gente guarda boa parte dos produtos. Aqui geralmente a gente deixa os cremes de pentear. Aqui ficam os produtos de pele, então tem creme hidratante, desodorante, enfim, produtos nesse estilo, produtos pro rosto também. E aqui, nessas duas partes, são produtos finalizadores, então creme de pentear, gel, gelatina, enfim, fica tudo aqui. A gente acha mais prático deixar os produtos finalizadores aqui, porque esse armário fica do lado da penteadeira, então é onde a gente se arruma, onde a gente finaliza cabelo, faz penteado, então esse tipo de produto fica aqui. E aí que tá uma bagunça. Assim, tem pouco mais de um mês que eu organizei esses produtos, que eu tirei muita, muita coisa pra doar, mas já tem muita coisa nova, já tem bastante coisa bagunçada ali e acabada também. Aqui em casa, assim, no quarto meio da minha irmã, né, essa parte bagunça muito rápido, mas é porque a gente usa muito, né? Todo dia a gente pega produto, testa coisa diferente. Praticamente todo mês eu tenho que dar essa geral aqui nessa parte, e é algo que eu amo fazer, sério. Como eu falei com vocês, eu gosto demais, demais mesmo de organizar. Então, acho que vai ser até legal compartilhar tudo isso com vocês. Então, bora lá. Eu vou começar tirando todos os produtos daqui. Vou tirando de parte por parte, né? De cada escadinha. Vendo aquilo que a gente vai deixar, aquilo que vai tirar, aquilo que acabou, que vai pro reciclável, enfim. Já retirei todos os produtos daqui, passei um paninho, porque, né, fica cheio de poeira. Agora eu vou retornando pra cá os produtos que a gente realmente vai ficar e vou tirando, como eu falei, aqueles que a gente vai doar ou que acabaram, enfim. Essa primeira parte ficou assim. Eu gosto de usar essas... Gente, isso aqui, na verdade, eu nem sei o que que é. Eu acho que é tampa de caixa. Acho que eu peguei algumas tampas de caixas mais firmes, sabe? E aí eu uso pra dividir os produtos pra ficar mais organizado. Aqui tem alguns produtos pro rosto, hidratantes, sprays, protetor solar, álcool em gel, enfim, tem várias coisas. E aqui tem mais uns produtos pro corpo. Então, hidratante, desodorante, protetor solar, bronzeador, esfoliante, tônico, outros hidratantes, enfim.
enfim, produtos pro corpo no geral. Ali no fundo eu coloco esse vidrinho aqui, ó, com cotonete, algodão, coisas assim pra demaquilar. Por isso que as coisas ficam bagunçadas, gente. Rapidinho cai e vira uma bagunça, mas a gente vai e arruma de novo. É sempre assim, um ciclo sem fim. Nesse potinho eu coloco alguns óleos essenciais. Lá no fundo tem algumas pomadas, mais cotonetes, enfim. Nessa primeira parte temos isso. Eu tenho alguns outros produtos de skincare no meu banheiro e alguns na penteadeira. Se tudo der certo, se eu ainda conseguir organizar hoje, eu mostro pra vocês também. Aí, vamos lá pro que eu tirei, né? Esses aqui são os que vão pro lixo, né? Alguns vão pra reciclagem, enfim. Mas são os produtinhos acabados que estavam por ali. E esses aqui foram os que eu tirei pra doação. Muitos aqui eu gosto, tipo, esses protetores solares são maravilhosos, mas eles são da versão antiga da Neutrogena. Daí eu tenho outro ali da versão nova, né? Que é da linha Lioplex XP. Enfim, outras coisas aqui que a gente não usa tanto. E vamos lá para o segundo round. Isso aqui eu tô com medo de, tipo, sabe quando você mexe uma coisa e cai aqui um monte de coisa? Eu acho que vai ser tipo isso. Não, acho que vai dar certo. Tem coisa aqui que é da parte de baixo. Por exemplo, isso aqui é a minha água micelar. Era pra ter ficado ali embaixo. Vamos voltar ela pro seu devido lugar. Aqui nesse cantinho eu gosto de colocar as gelatinas, então vou começar já a colocá-las aqui. Pronto, mais uma etapa concluída. Aqui ficam os óleos e algumas outras ampolas, vitaminas, glicerina, enfim, coisas assim que eu uso pra misturinha, óleos reparadores, shampoo a seco, óleo vegetal, enfim, fica tudo aqui nesse cantinho. Também usei uma tampa de caixa pra dividir. Aqui tá a parte das gelatinas, tem gel também, a seiva da Soul Power. E aqui tem alguns cremes de pentear de potão, tem os potões da Soul Power, da Scala, tem ali mais alguns cremes de pentear também, outros aqui. Enfim, eu vou encaixando. Isso daqui varia muito de acordo com os que eu mais estou usando no momento, com aqueles que eu quero testar, enfim. Aqui eu deixei esse espaço vago porque provavelmente alguns produtos daqui de cima vão vir pra cá, porque aqui, pelo que eu vi, tá bem cheio. Então provavelmente eu vou colocar alguns aqui. E o que eu tirei desse segundo round foi, ó, isso daqui na verdade eu não tirei, é porque é uma máscara de tratamento e um condicionador, então eles vão pra outro lugar. Sempre tem, gente, uns produtos meio perdidos, sabe? Aqui são produtos acabados, então tem glicerina, óleo, spray de Day After, mais alguns óleos, Bepantol, óleo vegetal. E aqui são algumas coisas que eu tirei pra doar. Algumas a gente realmente não usa, outras é porque tem repetido. Por exemplo, esse potão aqui da Soul Power, eu tenho vários dele ali, vou tirar pra doar também. Esses foram os que eu tirei desse segundo round. Pra esse terceiro round, eu tive que pegar um banquinho. Eu tô em cima de um banquinho, porque aqui é alto. E eu tenho apenas 1,56, né? Olhem só a diferença. Tava abarrotado aqui de coisa, né? Agora ficou bem mais organizado. Eu tirei bastante coisa. Bom, tinham alguns produtos também perdidos. Condicionador. Esse aqui tá vazio. E esses aqui foram alguns dos que eu tirei. Pelo mesmo motivo, né? Repetidos. Alguns também já saíram de linha. Outros eu realmente não tava usando. Tipo o casulão. Eu comprei, né? Pra fazer o vídeo aqui do canal. Enfim, usando o casulão. Depois de muitos anos. Mas eu realmente não voltei a usar ele na minha rotina. Eu acho o cheiro dele realmente bem enjoativo. O pote ainda tem muito produto, então vamos passar para outra pessoa. Agora eu vou ali pro outro quarto, que é onde ficam as camas, né? E lá tem um outro armário onde a gente guarda mais produtos. E lá eu guardo shampoo, condicionador, máscara e alguns outros produtos que são marcas que eu trabalho, né? Então eu deixo ali o estoque de alguns produtos para testar, para usar, para fazer conteúdos naquele armário também. Mas lá também tem bastante coisa para tirar, muita coisa para organizar, tá bem uma bagunça. Eu deixo também como se fosse um estoque de alguns produtos que eu uso muito, né? Assim, tipo a seiva, né? A seiva modeladora que eu uso muito. Então eu costumo deixar, tipo, uma aqui e outra lá guardada, né? Pra não ocupar espaço nesse armário aqui. Então, enfim, aqueles produtos que são tipo estoque, eu deixo também nesse armário. A
Ah, eu percebi que agora tem alguns produtos aqui também que são, tipo, linhas completas que eu ainda não testei pra gravar a rotina capilar completa com a Mar. Tá vendo, gente? Isso aqui, na verdade, é o meu material de trabalho também. Tem umas linhas aqui que já tá... Eu já até deixei separadinho, tipo, shampoo, condicionador, máscara, e que eu não testei ainda, mas que eu já deixei reservado pra rotina capilar completa com a marca. Inclusive, se você não conhece esse quadro, eu vou deixar aqui nos cards. É um quadro que eu sempre tô fazendo, como o próprio nome diz, uma rotina completa usando só uma marca de cabelo. Então eu vejo qual produto que eu mais gostei, se os produtos da marca deram certo no meu tipo de cabelo. Faço as primeiras impressões pra vocês. Enfim, vou deixar o link desse quadro aqui nos cards. É bem legal. E é isso, em breve teremos vídeos novos aí pra esse quadro, porque tem muito produto aqui que ainda não foi testado. Então vamos lá, vou fazer um tour aqui por esse armário. Aqui tem uns produtos da Pantene, já fiz rotina capilar completa usando só Pantene, tem vídeo aqui no canal. E tem bastante produto que minha irmã já trabalhou com eles também, então tem bastante coisa, né? Tem a linha completa de cachos. Aqui tem alguns produtos da Scala, que é uma marca também que eu trabalho, né? Tem esse daqui de banana, tem esse da linha de cachos que vocês já conhecem, já usei junto com vocês. Tem outros ali dessa linha que vem nessa embalagem diferente, enfim. Aqui temos alguns produtos da Embeleze, Salonline. Os da Salonline eu deixei os meus favoritos, então tem gel de babosa, que eu uso muito. Essa linha de Maria Natureza, minha mãe gosta muito também. Tem uma máscara aqui de L'Oréal Elsevier da linha Óleo Extraordinário, que eu amo. Sou apaixonada nessa máscara. Enfim, aí tem alguns outros perdidos, né? Tem um óleo aqui da Soul Power. Nessa parte de baixo tem várias marcas diferentes. Tem ali John Frieda, eu não sei falar, eu acho que é John Frieda ou Frieda. Enfim, eu não tenho nenhum finalizador dessa marca, mas eu quero ver se eu encontro, porque aí eu consigo fazer uma rotina capilar completa. Tem da linha Nexus também. Tem dessa marca que chama Schwarzkopf. Eu sempre esqueço como que pronuncia. Também tô querendo fazer rotina completa usando eles. Tem Boticário, tem Bioestratos, Tresemmé, Embeleze. Que ó, tão vendo, gente? Já tá tudo separado, as linhas completinhas. Tem Niki Viki, que eu também não tenho finalizador, mas se eu encontrar finalizador, eu também quero fazer uma rotina capilar completa pra gente ver se vale a pena ou não, porque também é uma linha pra cachos, né? Ah, eu acho que eu já usei Niki Viki com vocês aqui no canal em algum vídeo de spa day, de rotina, não lembro, eu já usei. Acho que foi bem no início do ano. Aqui tem esses produtos da Vela pra cabelo cacheado também. Eu quero muito testar, assim, fazendo uma rotina completa, sabe? Pra eu ver se vale a pena ou não, porque Vela é uma marca bem conhecida, né? Em salão, coisa assim. Então eu quero ver se vai dar certo no meu cabelo. Tem alguns produtos da Alce também que eu quero fazer a rotina, mas não tem finalizador. Daí eu quero ver se eu encontro. Tem esse produto aqui pra co-wash. Alguns produtos aqui da Lee Stafford. Aqui são produtos aleatórios. E a Masterol, que também teve a rotina completa. Eu deixei os que eu mais gostei. O gel creme, por exemplo, que vocês viram no vídeo que não deu muito certo com o meu cabelo, eu tirei, deixei lá pra doar, mas a máscara eu curti, o shampoo e o condicionador também achei maravilhoso, então eu deixei. E aí o que eu faço é o seguinte, eu vou trocando os produtos que ficam lá no box do banheiro, né, pra eu poder testar produtos diferentes, pra poder passar pra vocês também, né, aí eu sempre vou trocando. Os produtos lá do box sempre são diferentes, eu nunca deixo os mesmos. Tem um ou outro que sempre fica, né, que às vezes são mais favoritos, assim, do momento, mas eu sempre gosto de trocar, de acordo com a necessidade do meu cabelo ou de acordo com o conteúdo que eu quero passar pra vocês. Aí aqui nessa parte de baixo, praticamente só tem produto da Soul Power, né? Que é a marca que eu trabalho. E aí eu deixo aqui todas as máscaras de tratamento da marca. Aqui, ó, o estoque da Seiva, modeladora que eu gosto demais. Tem aqui os tônicos, os cremes de pentear que não são de pote, né? Aqueles ali são de potinho. Esses aqui são nesse outro formato. Aqui também tem alguns produtos aleatórios. Esse daqui, ó, já tá aqui no jeito, porque vai ser a próxima rotina capilar que eu vou gravar. Essa rotina aqui eu gravei recentemente. Essa marca, eu não lembro também se eu já... Eu acho que eu já mostrei algum desses produtos aqui no canal em alguma rotina. Aí aqui tem shampoo e condicionador. Tem a linha de criança, né? Que não é uma linha que eu costumo usar muito. Mas a gente deixa aqui pra se caso for produzir algum conteúdo específico, né? Tem a linha Man também da Soul Power. Olhem só quanta coisa vai embora, gente. Juntando com as coisas que eu tirei, né? Aqui desse armário, desse quarto e do outro quarto. Enfim, isso daqui são todos os produtos que eu vou tirar. Agora, algo que eu preciso falar com vocês. Sempre que eu gravo um vídeo assim, né? Dando uma faxina,
rotina, dando limpa em produto, em coisas assim, surgem muitos comentários pedindo pra eu fazer sorteio, de meninas pedindo doação mesmo, né, falando que precisam de produtos e tudo mais. Eu sempre fico muito comovida, assim, com esse tipo de pedido, mas o que eu quero explicar pra vocês é o seguinte: pra fazer sorteio aqui no YouTube, no Instagram, seja em qualquer rede social, é preciso toda uma burocracia. E a maioria das pessoas que fazem sorteio meio que não fazem toda essa legalização e correm o risco. Mas eu não corro risco, então infelizmente não tem como fazer sorteio, né? Por isso que muita gente não faz mais, enfim. Então o que eu faço, né, com todos esses produtos que eu ganho e não uso, ou que eu compro e depois não deu certo, é doar para as pessoas próximas de mim, né? Para as minhas amigas, cunhadas, primas, enfim. Então eu tô sempre doando. Pra mim é um prazer, sabe? Poder ganhar, receber esses produtos e poder presentear também quem eu amo, quem precisa, enfim, e que tá próximo de mim. Então eu já peço e agradeço, né, a compreensão de vocês nesse ponto. E o que eu decidi fazer com esses produtos que eu tirei hoje, né? Devido a esse tempo que a gente tá vivendo, tem muitas amigas minhas que eu tô com saudade e que eu não vejo já faz um tempinho. E outras cacheadas que eu conheço também, que eu sei que usam bastante produto. Então, o que eu vou fazer? Eu vou montar alguns kits e vou mandar na casa delas. Outra coisa que eu vou fazer também é tentar conseguir o endereço de algumas seguidoras daqui de Unaí, né? Que me acompanham aqui mesmo, pra eu poder presentear. Então é isso, eu vou tentar montar aqui em algumas caixinhas ou em alguns saquinhos. Então é isso, eu vou ver o que eu arranjo aqui pra montar esses kits e vou mostrando pra vocês. Montei 4 kits, ainda sobraram alguns produtos ali, depois acho que eu vou montar mais, mas talvez amanhã, porque agora eu cansei. Já escureceu aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vlog, que tenha inspirado vocês aí a darem aquela organizada no quarto, a tirarem aquelas coisas que vocês já não usam mais. E peguem também as diquinhas de organização, né? Eu gosto muito de usar caixas pra organizar, usar as tampas das caixas também pra dividir os produtos. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até amanhã. Tchau!